cachorro é doido. O cachorro é completamente doido. Agora ele arranjou uma namorada. Tá mais insuportável ainda. É um negócio impressionante. Agora vamos filmar esse doido. Os caras disseram que não. Hoje ele tá calmo. Ó. Não sei se é namorada, amiga, eu nem sei se é um cachorro. Que loucura.